Fala pessoal, beleza? Esse é um vídeo resposta aí do curso de PHP do jeito certo que eu criei aqui no canal, já faz algum tempinho, mas eu sinto que fiquei devendo para vocês alguma coisa, então o nosso amigo Ron pediu aí uma explicação, né, de como a gente faz para criar uma classe automóvel, uma classe combustível. Ele deu muitas informações, eu fiz de um jeitinho aqui, eu acho que vai ficar legal a explicação. Se você é novo no canal, considere inscrever, deixar um like e compartilhar esse vídeo. Se ele está te ajudando, ajude outras pessoas também, traga mais pessoas para o canal. Nós estamos com um pouco mais de 600 inscritos. Muito obrigado a cada um de vocês que é inscrito aqui no canal. Cara, isso é fenomenal, cara. Isso permitiu que eu possa monetizar o canal. A princípio eu não queria, mas está dando muito trabalho para mim manter o canal no ar aqui com vocês. E então eu acabei monetizando o canal, tá? Então, só para deixar todo mundo tranquilo quanto a isso, então vai ter sim alguns comercialzinhos que vai rodar durante os vídeos, mas é uma questão aí de melhoria aqui, né, do canal, por isso que eu resolvi ativar então o canal. A monetização, beleza? Então, bora pro vídeo. Bom, pessoal, já dentro da IDE, deixa eu ver se eu consigo. Cara, eu vou expandir aqui, a gente vai conversando. Para esse exemplo de vídeo resposta, então, para o Ron, quem sentir alguma dúvida, quiser perguntar, fique à vontade. As classes em PHP podem ser criadas em arquivos separados ou em loco, como eu criei aqui, um arquivo só com as classes que eu vou trabalhar. No caso aqui, eu estou criando uma dependência, né, do automóvel para um tipo de combustível. Então, eu criei primeiro a classe combustível, tá? Então, há uma associação aqui entre essas classes. E na classe combustível, eu criei dois atributos. Então, como a gente cria uma classe em PHP e como é que a gente define os atributos dessa classe? Neste caso aqui, eu criei a classe combustível. Então, começo com a denominação class e o nome da classe com a primeira letra em maiúsculo. Lembrando que PHP não é tão sensitivo assim quanto o nome de classes. Mas é muito importante, então, que a gente siga as normas, né, da UML, e lá define que o nome de classe é a primeira letra em maiúsculo e os atributos da classe, os métodos construtores ou os métodos da classe também devem ser todos em minúsculo. Então isso é para diferenciar o que é classe e o que é atributo de uma classe, método de uma classe. Seguindo essa lógica, então criei dois atributos públicos aqui, tipo e o preço por litro. Poderia ser privados? Poderiam ser privados, tá? Por isso, né? Aí, se fossem privados, eu teria que criar os métodos de acesso a esses atributos, tá? Então, não poderia ser de forma direta. Para ser uma explicação mais simples aqui, né, da criação da classe, eu escolhi fazer eles com método, com atributos públicos, para ficar mais fácil nosso acesso. Mas dá sim para fazer com eles privados, tá? Bom, seguindo essa lógica aqui, então eu criei dois atributos, tipo e o preço por litro. E para que a classe funcione, eu preciso criar o seu método construtor. O método construtor de uma classe em PHP é seguido pelas palavras public, function, traço, underline, underline, né? Então, traço, traço, underline, underline. Traço, traço não, né? Underline, né? Ou underscore. Underscore, underscore, construct. Tá? Então isso aí já vai criar o seu método construtor. No caso aqui, eu vou passar, no momento que eu criar a classe, o tipo e o preço por litro, tipo de combustível que eu estou criando ali. Dentro do método construtor, eu vou chamar a palavra reservada this, então, ou seja, desta classe. E vou apontar para o atributo que eu quero preencher com algum valor. No caso aqui é o tipo. Então eu vou colocar na frente dele o que eu estou recebendo por parâmetro aqui
do método construtor. Então, no momento que eu criar a classe, eu já vou atribuir um valor para ele. Poderia ser vazio? Poderia. Se criaria um método construtor vazio ali, sem colocar nenhuma dessas coisas, você poderia fazer atribuição. No momento que você cria a classe, você é obrigado a lembrar que tem coisa para colocar lá dentro. Assim, você, quando você chamar essa classe em um outro local, depois que tiver salvo direitinho, a linguagem, a IDE que você está usando para programar vai te auxiliar, falar, ó, tá faltando tal coisa em tal lugar. Então isso é um pouquinho diferente de um método de construção para outro. Fecho então meu método construtor, fecho a minha classe combustível. Vou criar minha classe automóvel. Na classe automóvel eu criei vários atributos. Combustível, propriamente dito, que vai ser então uma associação à classe combustível. Então ele vai ser um objeto dentro da classe automóvel. A marca, o nome, o modelo, o consumo e o ano. Beleza, então vamos ver como que isso aqui se comporta. Vamos criar então o método construtor do automóvel, que vai ser seguido então por public function construct. E vou passar os atributos que eu quero preencher, tipo, preço por litro, que são necessários lá na classe combustível, marca, nome, modelo e ano. E vou preencher então esses caras. Então, diz combustível, palavra reservada, new, cara. Por quê? O new aqui é para chamar, para criar um objeto em memória. Então, eu vou criar então agora o combustível, vou criar o objeto combustível dentro da classe automóvel. E passo o tipo preço por litro que foi pego aqui no, na construção da classe automóvel. A mesma coisa com a marca, com o nome, com o modelo e com o ano. Beleza, fecho o meu construtor, fecho minha classe automóvel e vou então para os finalmente, que agora é o exemplo de uso dessa classe. Então eu vou criar a minha classe, então vou criar um objeto chamado meu carro. Vou chamar a palavra reservada new para criar um objeto em memória do automóvel em questão. E vou passar todos os atributos. Então, por exemplo, o combustível vai ser gasolina. O valor dessa gasolina, vamos supor que está 5,55, sei lá, o valor que está aí na sua região. Você pode colocar o valor que você tem na sua região de combustível. A marca do carro, vamos supor que é um Chevrolet Classic 1.0 de 2014. E aqui embaixo somente vou recuperar as informações do objeto criado. Então eu vou colocar aqui dentro o nome, dados do carro, então marca, nome, modelo, o ano de fabricação e o tipo de combustível que ali foi atribuído ao objeto. Bom, coloquei o tipo, mas não coloquei, por exemplo, aqui informações como o valor desse combustível. Tá, como é que a gente faz isso aqui, professor? Cara, é assim, ó. Eu até deixei esse espaço aqui para a gente poder fazer isso, ó. Vou vir para cá, vou dar um eco. Eu vou praticamente repetir o que eu fiz ali em cima, tá? Praticamente eu vou repetir todo o código que eu já fiz ali em cima. Então eu vou abrir aqui aspas. Vou colocar um pontinho aqui só para dar uma separadinha do que eu quero fazer com o que já existe. E vou chamar então BR para pular a linha e vou colocar aqui o valor do combustível. Cara, eu poderia colocar aqui, tá? Poderia colocar aqui o valor do carro também, mas não coloquei o valor do carro. Coloquei só dessa forma, tá? Porque esse pontinho? Esse pontinho é um separador para separar strings aqui dentro do PHP, mas eu vou trazer então o valor desse combustível. Então, meu carro, minha classe, meu carro. Dentro da classe meu carro, eu vou apontar para o valor do combustível. No caso lá é preço, né? Não é isso que a gente tinha colocado? Preço, espaço, ponto para separar, para a gente fechar essa string aqui então. Então vamos olhar lá se é isso mesmo. Preço por litro lá. Preço por litro. Tá, do mesmo jeito que está lá na classe, a gente tem que trazer para cá. Vamos salvar.
E vamos testar lá agora no navegador. Então, aqui dentro do Edge, ele trouxe para a gente então, dados do carro, Chevrolet, Classe 5.0, 2014, gasolina. Mas ele trouxe uma notificação, ó. Cara, não está definida dentro da sua classe automóvel o preço por litro. Cara, a gente precisa dar uma olhada lá como a gente programou isso aqui. Então vamos lá. Olhando aqui, ó, preço por litro, tá? Preço por litro é dentro de combustível. Então eu coloquei aqui preço por litro direto. Não tem esse atributo dentro de automóvel. Olha. Ele está dentro de combustível, então é um objeto dentro de automóvel que tem o preço por litro. Então eu tenho que vir aqui, chamar o combustível dentro do combustível, o preço por litro. Agora sim, a gente salva, e é bom que esse erro aconteça para se a gente der esse problema com vocês, né? Se a gente tiver esse problema com vocês, vocês consigam sair dele, né? Voltando para o navegador, vou atualizar a página e agora sim a gente tem ali o valor de cada item. Beleza, pessoal? Então, muito obrigado aí para todos os inscritos do canal. Vocês fizeram esse momento acontecer aqui no canal, da gente poder monetizar o canal. Eu sei que vai ficar um pouco chato esse negócio de comercial, cara, mas, cara, é a forma que vocês têm de me ajudar. Se vocês não podem contribuir com um valeu demais, como vocês não podem contribuir ali, talvez num chat aí com algum valor, alguma coisa do tipo, cara, não tem problema. Você pode deixar um like para mim, você pode compartilhar minha live, você pode assistir 5 segundos ali do comercialzinho, cara, não precisa assistir o comercial inteiro, 5 segundos do comercialzinho ali, o vídeo já passa a gerar monetização para a gente. E essa monetização vira recursos aqui para o canal. Eu consigo trazer mais e mais vídeos para vocês, tá? Eu consigo manter o canal ativo para vocês com linguagem de programação. Eu vou lançar um curso de Pascal, de introdução a Pascal. Muita gente aprende algoritmo através do Pascal. Então, se você está com problemas aí de entendimento de como Pascal funciona, cara, eu vou fazer um curso supimpa aqui para vocês. De supimpa, é coisa velha, hein, Cristiano? Poxa, vou fazer um curso bem legal para vocês aqui de Pascal, tá? Para vocês. Só que esse curso de Pascal vai estar reservado somente para membros do canal, tá? Então, para ser membro do canal, duas opções. A opção que só pode participar do chat ali e passar algumas figurinhas, e a opção ali prêmio, que eu chamo de lenda. Quem for lenda do canal aqui, olha só, quem for lenda do canal vai ter acesso aos cursos, então aos vídeos privados do canal. Beleza? Muito obrigado mais uma vez pelo sucesso que vocês fizeram esse canal ser. Tudo bem, 600 inscritos não é tão sucesso assim, cara, mas para mim, cara, me deixa muito contente saber que 600 pessoas estão gostando do conteúdo que a gente traz aqui. Lembrando que todos os dias tem vídeo no canal sobre Asphalt, que é o joguinho do momento que eu estou jogando com vocês. E obrigado, cara. Obrigado mesmo. Então, valeu. Até a próxima. Fui!